E aí, galera do meu canal, bom dia, boa tarde, boa noite. Aqui é o Wanderson Borges. Eu vim hoje para falar para vocês, galera, vocês que têm um Corolla desse modelo não, qualquer modelo de Corolla, qualquer carro que tem esse acendimento, né? Aquele acendimento de cigarro antigo. Eu vim mostrar para vocês, galera, o seguinte. Eu tava vendo um sonzinho para comprar, cara, só que é bem bem salgadinho o preço. Tava querendo aqueles multimídia, né? Varia entre 500, 700 reais. O que eu fiz? Para não tirar o original do carro, eu comprei esse aparelhinho aqui. Eu achei bem bacana. Que você põe num cinzeiro e conecta. Põe no cinzeirinho aqui, ó. Fica bonitinho até, né? Vou mostrar pra vocês aqui. Você sincroniza ele com a rádio original do seu carro. Aqui eu coloquei 100.0, né? Aí põe na rádio lá também, ó lá. Se você pôr 99.9 já não conecta. Se você pôr 100, conecta. E ele tem pendrive, ele tem Bluetooth também, galera. Dá pra atender a chamada aqui, passar de música, mudar o canal, dar pausa. Eu achei interessante. Vocês que tem esses carros que só toca CD, né? No meu caso, que tem auxiliar aqui. Pesquisei no YouTube e não achei nada a respeito, cara. Acho que esse aí eu tenho que olhar de novo, ver se eu acho, mas eu creio que não. Isso aí, galera. Dá um sonzinho bom. Daí dá pra mudar a música aqui, ó. É bom, cara. Eu gostei pra caramba. É melhor do que comprar, sei lá, tem que comprar um painel, tem que comprar moldura, tem que comprar, fazer a instalação ali. Eu preferir isso aqui mesmo do que trocar esses aí. Uma dica pra vocês aí. Em breve vou fazer um vídeo interno desse carro aqui, um vídeo externo, pra mostrar pra vocês o que eu fiz, o que eu vou fazer futuramente nesse carro. Um excelente carro, viu, galera? Daqui uns dias aí eu vou mostrar mais detalhes pra vocês. Se inscreve no canal aí, deixa seu like, compartilha com seus amigos, familiares aí que tem Corolla desse aqui. Um carro excelente. E é isso aí, galera. Muito obrigado aí e até a próxima. Valeu!